É impossível estar onde você está sem o seu passado. Sem mostrar o que foi vivido e feito para se estar aqui. E se o passado é a construção do presente, o presente todos os dias escreve o futuro. E essa vontade de descobrir, antever e criar é o que nos move. Por isso investimos em tecnologia, criamos produtos originais e levamos nosso sinal do Amazonas para o mundo. A confiança desse momento vem de estarmos de mãos dadas com você. TV A Crítica, 50 anos. O presente de mãos dadas com o futuro.